As maiores corujas do mundo, bufo real, também conhecida como coruja águia. Bufo pescador de Blascone. Elas são susceptíveis de serem vistas caçando ativamente até por um dia inteiro. Coruja cinzenta. Tem o apelido de fantasma do norte. Coruja das neves. Essa espécie apareceu no filme Harry Potter. Bufo de Verrou. Esta espécie é a maior coruja encontrada na África. Jacurutu, considerada a maior espécie de coruja das Américas. Coruja barrada. A espécie foi nomeada devido às direções variadas que as marcas escuras tomam em sua parte inferior. Coruja poderosa. Coruja manchada. Coruja orelhuda.